2 horas só dormindo e colocar toda a energia no corpo que você ficou acumulada desde 2020 e literalmente conseguia explodir isso no meio da rua, aproveitando esse coletivo e curtindo muito com os amigos, sabe, que estão aqui. Então tá sendo muito lindo estar aqui neste dia. Eu costumo dizer que é um Maracanã lotado, com todo mundo torcendo para o mesmo time. Então, é um estado de cura, de lembrança do que é importante, do que é bom. Então, voltar a fazer carnaval na rua, com todo mundo podendo estar seguro, podendo estar brincando, é um estado de renovação, de renascimento.